Roma, Roma, Roma. Então, o amor por fazer laço começou quando a minha pequena nasceu, a Gabriele. Ah, mais uma Gabi. Aí depois eu não parei mais, fui e tô aqui. Que legal! Quem fica mais assinada, a mãe ou a filha? Ixi, agora você me pegou, porque a mãe escolhe um laço, a filha vai lá e escolhe outro. Aí quem decide? A filha. Que legal! Agora, Anne, você está realizando um sonho que é deste ateliê. Nos conte um pouco. Vou te contar. Primeiro ia ser um quiosque. Tava tudo certo pro quiosque. No sábado eu recebi a proposta da loja. Em uma semana nós montamos o ateliê. Tá sendo maravilhoso. Gratidão a Deus em todos os momentos. Legal. Já estou apaixonada por todos os laços. Quais os modelos mais procurados? Então, o modelo mais procurado é o Carinha de Anjo. Lembra da novela Carinha de Anjo? Sim. Todas as crianças têm que ter um Carinha de Anjo. Vocês vão ter na sacola de vocês. Que legal. Que legal. Anne, como nossos seguidores podem entrar em contato com você? Pelo Instagram, @ateliêdaannemoraes, pela nossa fanpage e pelo WhatsApp 19 9715 71777. Que legal! Obrigada pela entrevista. Adoramos conhecer você e este lugar lindo. Beijo! Beijo! Tchau! Tchau. Gente, olha que legal, tem até coisinhas pra prender o lacinho.
Olha que bonitinho. Fala aí o seu, Camila. Oi, gente. Olha que lindo esse azul. Eu vou colocar pra vocês verem. Gente, ficou bonito? Eu adorei. Agora vamos pro próximo laço. Gente, esse aqui é o meu favorito, porque é de comida. E agora eu vou colocar. Gostaram, pessoal? Eu acho que ficou super legal. Mostre os seus, Poli. Olha, pessoal, que lindo! Ele é todo azul. Vou mostrar pra vocês. Olha que lindo! Eu amei! Mostra aí o seu, Malu. Eu gostei desse roxinho também. Ah. Eu tô com esse aqui, mas eu gostei bem desse daqui também. Também amei esse rosinha, gente. Olha que lindo! Ah! E você também pode pedir o seu laço personalizado. Vem pra cá vocês também, estrelinhas. Ariana. E compartilhe com seus amigos. Beijos, tchau!